favor, sal da box 1, chega mais à frente, é essa parte, só para ti bem.
Caralho, este era um trinho que era feito na gaza. Ué! Errar! Para! Não pressiones, não pressiones, velho! Está tudo a brincar! Vai, vai, vai! Isto é brincadeira! Isto é para ver se tu recebes a pressão! Diz ali. É lá.